Fala cambada, mais um videozinho aí se iniciando no canal, né? Hoje a gente tá com esse carrinho aqui, ó, CR-V, e esse carro ele tem um problema crônico de barulho na suspensão traseira, principalmente quando você vai trocar o seu amortecedor. Então, se você chegou aqui nesse canal, né, seja bem-vindo. Meu nome é Felipe, trabalhei na Honda durante 9 anos, continuo trabalhando com Honda, atendo meus clientes Rio de Janeiro, Ilha do Governador, tá? Telefone para contato, descrição do vídeo. Única coisa que eu peço para vocês nesse canal, largue like, se inscreve no canal e enche de comentários aqui 3 vezes por semana. A gente faz uma live tirando dúvida da galera do canal. Vamos para o que interessa, que é o que está acontecendo com essa CR-V. Eu vou desmontar ela aqui e vou mostrar para vocês, tá? Um barulho chato demais que acontece, ó. Tá aqui. Essa buchinha aqui, tá? Essa buchinha aqui, quando você troca o amortecedor traseiro, se você não colocar original, tá? Original, não fica bom, fica com barulho. Então, vamos pro vídeo, vou chamar o editor. Editor, chama a vinheta aí, né? E vamos embora, galera. Fala, cambada, aqui, ó. Grande problema e grande vilão do ruído na suspensão traseira da CR-V, tá bom? Ó, tentar sempre quando for desmontar, mais um bizu aí, sempre for desmontar aí o amortecedor, tá? Marcar a posição de mola e também aqui do prato do coxinho. Olha aqui, ó. Então não adianta, foi trocar o amortecedor, foi fazer uma manutenção dessa, você tem que fazer esse tipo de trabalho aqui, trocar essa bucha. Porque, ó, Felipe, vou botar uma que vende aqui no mercado. Olha a bucha do mercado. Isso aqui é bucha de mercado, ó. Ó. Não vai aguentar, vai estourar e vai ficar um barulho ridículo. Tá aqui a bucha, tá? Que você tem que comprar. Uma bucha original, tá bom? Quer que o seu carro fique bom, existem certas coisas que no Honda tem que ser original. Se não for original, é barulho, é problema, você vai ficar sofrendo, não vai sair do mecânico. Aí. E é novo, tá? O amortecedor desse carro aqui é novo, já foi trocado aqui, ó. Ó, caiaba, tá bom? Então, amortecedor caiaba, mas a bucha tava ruim. Não é o primeiro que eu pego com esse tipo de problema, não. Vambora.